Hoje nós estamos visitando Vinhais e agora o seu principal foco de atração é o Parque Biológico. Vamos saber o que nós temos aqui e mostrar para você, porque afinal, assim é Portugal. Viva, bom dia. Tudo bem? Tudo. Seja bem-vindo ao Parque Biológico de Vinhais. Aqui é um equipamento instalado pela Câmara Municipal de Vinhais em pleno Parque Natural de Mondecinho. Isto é um parque dentro do teu parque. O Parque Biológico está dentro do Parque Natural de Mondecinho, mais propriamente no antigo Viveiro Florestal de Prada. Aqui é uma área de aproximadamente 6 hectares, onde é que nós temos a fauna e a flora característica de Mondecinho. Isto é, serve como uma pequena montra para tudo o que há em Mondecinho. Além disso, dos animais e das plantas que nós temos aqui características da região, também foi construído, paralelamente ao Parque Biológico, um parque de campismo rural. Isto para quê? Para as pessoas que nos vêm visitar poderem pernoitar uma, duas, três, quatro, cinco noites ou passar aqui um merecido descanso aqui nesta paisagem maravilhosa. Temos alojamento de diversas tipologias, desde o T1, T2, T3 e T4. Isto para quê? Para satisfazer a necessidade de toda a população. Então vamos conhecer esse parque no programa de hoje. E já ao nosso lado, um lago que me parece que as pessoas utilizam para se banhar. Sim, aqui temos uma piscina biológica. Estando num parque biológico, não fazia sentido ser diferente. E o que é uma piscina biológica? É um lago natural. Onde é que não? A água não tem qualquer componente química. A sua oxigenação é feita pelas plantas aqui existentes. Nesta piscina temos duas zonas completamente distintas. É a zona de banhos, que é a parte central, onde é que as pessoas podem nadar à vontade, e depois temos as zonas laterais, que está delimitado por estas boias, que não pode nadar. E aqui é onde se encontram as plantas que fazem a oxigenação da água. Isto serve para quê? Para as pessoas que estão aqui alojadas poderem usufruir deste lago. Que espetáculo! Todas as casas têm o mesmo padrão? Sim, a forma de construção é muito idêntica. A única coisa que altera é a sua dimensão. Isto é, conforme a tipologia, assim tem que ser a área da casa. Nós temos aqui desde o T1, T2 e T3. T3 é a casa onde é que vocês vão ficar alojados e também depois poderão testemunhar o encanto que é estar nesta casa e a comodidade que elas têm. São uma casa que tem 3 quartos, totalmente equipados, com roupa de cama, roupa de banho. A sua cozinha, onde podem fazer as refeições, também está totalmente equipada, com todos os utensílios necessários a preparar um grande manjar para se deliciarem a degustar aqui com esta vista maravilhosa para a piscina biológica e para os encantos da natureza que temos aqui no Parque Biológico de Vinhais. Aqui nós nos encontramos na área de lazer, que pode ser usada para as pessoas que estejam naqueles alojamentos que nós acabamos de falar, mas também aqui nesses alojamentos diferenciados. Sim, aqui onde é que nós estamos é onde é que as pessoas que estão aqui acampadas no nosso parque de campismo podem usufruir para, se quiserem, preparar algumas das suas refeições. Podemos aqui as churrasqueiras, onde é que eles podem fazer os seus grelhados. Além disso, também nesta zona aqui mais densa de pinhos, serve para as pessoas poderem acampar. É uma zona pequena, que dá para cerca de
10 a 15 tendas. Nós, nas nossas costas, também temos os balneários, onde é que elas podem tomar os seus banhos. Também possuímos aqui nesta área uma zona para autocaravanas, para que as pessoas que nos visitam de longe, principalmente pessoas estrangeiras, possam usufruir desta magnífica paisagem. Neste local que nós temos aqui, das tendas, temos aqui dois pods. Isto é, para aquelas pessoas que querem acampar e não ficar em tendas. É um alojamento que dentro só tem duas camas, não tem casa de banho. É uma tenda de 5 estrelas. Rapaz, que espetáculo! Sim, esta, como eu estava a referir, é uma tenda 5 estrelas. Para aquelas pessoas que não querem ficar naquelas tendas convencionais, nós construímos aqui uma tenda que, com duas camas individuais, para duas pessoas, completamente confortáveis, com roupa de cama, e que elas podem passar aqui uns dias encantadas. Só, a única coisa que não tem é casa de banho, mas estas pessoas que vêm para esta parte do campismo em tenda também já estão habituados a isso, e nós construímos a cerca de 20 metros uns balneários para as pessoas poderem fazer as suas necessidades. Aqui nós temos um outro tipo, no Brasil se fala chalé. Ok, aqui temos outra tipologia, são os pods tipologia T1, isto é, dá para duas pessoas, completamente equipado, uma cama de casal, uma kitchenetezinha onde é que temos aqueles utensílios necessários para preparar uma refeição e uma casa de banho. O local ideal para um casal passar aqui uns dias de um merecido descanso. Esta tipologia é recente, tem cerca de 2 anos e foi construída pela procura de pessoas, casais que só tinham o marido e a esposa, os namorados, e indo para um T2 com 2 quartos, ficam aqui mais aconchegadinhos e o local ideal para passarem um verdadeiro descanso. Oh, que isso? Jamais imaginaria lá de fora, que nos parece muito pequeno. Quantos metros quadrados tem? Isto é um equipamento que tem cerca de 10 metros quadrados de área. Mas, como podem provar, o mais que suficiente para duas pessoas poderem estar aqui encantados e usufruir deste maravilhoso espaço. Com certeza, muito bem planejado. Olha só. Com um bom casa de banho completa, com duche, com tudo. Temos aqui uma kitchenetezinha, onde é que temos uma placa mini frigorífico, micro-ondas, assim como com todos os utensílios necessários para preparar uma boa refeição. Quantos hectares tem o Parque Biológico? O Parque Biológico de Vinhais tem cerca de 6 hectares, num total de aproximadamente 700 hectares que tem o Parque Natural de Montezinho. Daí também eu dizer que isto é uma montra do que pode haver nesta área vasta que é o Parque Natural de Montezinho. Nós estamos agora entrando nesse espaço que é dedicado a algumas espécies. Sim, neste espaço aqui, nestes gaiolões, é dedicado às aves, selvagens. Aqui tem, estas aves estão aqui, parece que estão em cativeiro, mas não é a realidade. Estas aves, todas elas, vieram de centros de recuperação. Foram encontradas nos seus habitats naturais, com algumas mazelas, quer em asas, quer em patas, e foram para centros de recuperação para aí serem tratadas. Mas como a evolução não foi total, elas não se encontravam em condições de ser libertadas novamente para ser o seu habitat natural. Então aí eles entraram em contacto connosco a ver se nós aceitávamos essas aves no nosso espaço. Como são aves características do Parque Natural de Montezinho, aqui estão elas para, como nós, a principal intenção que nós temos aqui, de isto ser uma montra de todas as espécies, quer animais, quer plantas, de Montezinho. E aqui estão elas nestes gaiolões para que as pessoas de perto possam ver todas as suas características. Entramos num outro espaço. E da nossa direita a gente já tem assim uma sensação que tem carne boa. Sim, aqui é a raça mirandesa. Sendo ela, aqui é a grande matéria-prima da tão famosa posta mirandesa. Mas entramos aqui numa zona onde é que nós temos aqui raças autóctones da nossa região. A raça mirandesa, a churra galega bragançana, a cabra preta de Montezinho e o porco bízaro.
Todas elas são matérias-primas de carne da excelência, aqui que nesta região podemos degustar em qualquer um dos restaurantes, porque com matéria-prima só podemos ter pratos de qualidade. Aqui o famoso porco bízaro. Sim, o famoso porco bízaro, e é muito famoso. Porquê? Porque este é a matéria-prima do tão nobre e genuíno fumeiro de Vinhais. Vinhais é a capital do fumeiro pelo belíssimo fumeiro que tem. E a responsabilidade deste fumeiro deve-se ao porco bízaro, à matéria-prima de excelência, mas também às senhoras que tão bem respeitaram as tradições e elaboram com todo o gosto aquele fumeiro tradicional de Vinhais. E hoje, Vinhais é reconhecida a nível nacional e também internacional pelo tão nobre e genuíno fumeiro, tanto que conseguiu ser considerada a capital do fumeiro. E fala para a gente também sobre o burro mirandês, seria isso? Sim, o burro mirandês era um animal que em tempos que já lá vão, tempos do antigamente, eram muito utilizados para a agricultura. Sendo eles um animal dócil, as pessoas conseguiam manobrá-los, conseguiam utilizá-los com grande facilidade. Com os tempos, a agricultura foi sendo mecanizada, sofreu grandes alterações. E os animais, tanto os burros como as vacas, deixaram de ser utilizadas na agricultura. Aqui o javali. Sim, o javali tem aqui uma área enorme, mas, como podem verificar, não existe uma erva. Eles estão sempre a trabalhar, são trabalhadores natos, juntam pedras, destroem vegetação, mas estes, ao tempo que estão aqui no nosso parque, já são animais selvagens domesticados, porque já não estranham a presença humana. Eles aqui, habituados à grande quantidade de pessoas que nos visitam, até por vezes, para ficarem na fotografia, se chegam à vedação para assim conviverem e partilharem alguns momentos com as pessoas que nos visitam. Agora, nesta altura do ano, temos aqui exemplares magníficos, porque grande parte das pessoas não sabe a beleza que eles têm quando são pequenos. Quando nascem, todos riscadinhos, ficam completamente diferentes após a sua evolução e a idade avançar. Que espécie é essa? Aqui estamos no cercado dos corsos. E a nossa preocupação em todos os cercados de animais selvagens é tê-los o máximo próximo do seu habitat natural. Isto é, para que eles não se sintam num parque, mas sim no seu estado natural. É engraçado vê-los que neste espaço eles têm alegria, eles brincam, eles correm, eles saltam. Daí eles não estranharem o espaço ser um espaço isolado, um espaço fechado, um espaço pequeno. E também preocupar-nos que no seu interior deixar a vegetação o mais natural possível, porque se nós tivéssemos ter isto aqui como um jardim de nossa casa, não funcionava para eles. Temos de ter sempre em atenção que isto são animais selvagens que no seu habitat natural têm todas as espécies características de vegetais, de árvores características da região de Montecinho, e é isso que nós queremos que aconteça no Parque dos Animais Selvagens, como é a espécie dos corsos. Centro Micológico de Vinhais, o que é? Sim, aqui no percurso do Parque Biológico também temos um centro micológico. Centro micológico onde é que nós temos painéis explicativos e com várias informações sobre a micologia desta região de Montecinho, mais propriamente do Conselho de Vinhais. Sendo aqui uma zona onde é que há grande diversidade de cogumelos, achamos por bem elucidar as pessoas das características deles. Porque nem todos são comestíveis, mas todos os podemos apanhar. E depois, para a saúde, quando confeccionados, os que não são próprios para consumo, podem nos trazer problemas para a saúde. Então, aqui temos vários painéis, várias informações para as pessoas aprenderem como apanhar, onde apanhar e quais os que apanhar. Porque também há cogumelos que não devemos apanhar. Há cogumelos que fazem bem à natureza. E esses devemos mantê-los no seu habitat natural. Aqui nós temos o mapa de Portugal, com destaque de trás dos montes e mapeando todas as raças que nós visitamos. Sim, aqui estão as 55 raças que nós temos
no nosso CIRAP, que vão desde o norte ao sul do país. Começamos aqui pela raça mirandesa, sendo ela uma raça nossa, que vimos ali no seu habitat natural e aqui em tamanho real. Aqui estão todas reproduzidas, que isto funciona uma espécie de museu, mas todas elas no seu tamanho real, onde nas suas costas está pintado uma paisagem do seu habitat, para as pessoas conseguirem perceber em que região do país elas se encontram. Também para ser mais fácil a sua identificação, nós colocamos uma plaquinha com a raça e o mapa de Portugal para saberem onde é que é o seu habitat natural. Nós temos aqui diversas raças, 55 a nível nacional. Um espaço encantador e que serve para as pessoas saberem o que há em Portugal e quais as raças que nos caracterizam enquanto país. Quanto a isso, temos aqui à nossa frente o tão famoso touro de lide. Corrida à portuguesa, chega de touros, lutas. Temos aqui a raça bravia. É da região do Ribatejo, que é utilizado para as corridas à portuguesa com os grandes cavaleiros que lhe dão estes bichos grandes lutas. Entramos agora no centro hípico, que é mais um momento de lazer para as pessoas que estão cá. Sim, aqui é o centro hípico que tem como principal função proporcionar a quem nos visita aulas de equitação, passeios a cavalo, passeios de charrete. Há um contacto entre eles e o equitador muito próximo e são animais muito obedientes, com grande capacidade de fazer o que se lhe pede. Esperamos que vocês tenham gostado, aprendido e que venham visitar. Muito obrigado. Obrigado e cá esperamos com todo o entusiasmo de receber essas pessoas que são tão próximas, falamos a mesma língua, somos irmãos. Esperamos por vocês. Obrigado. Parque Biológico de Vinhais. O programa Ser Portugal deu a dica, mas no próximo bloco tem muito mais aqui nessa linda vila de Vinhais, em Trás-os-Montes.